mostrar pra vocês, ó, que coisa bonita! Essa aqui é Lisibel, gente. É linda. É Sheep Dog, fantástica, né? Uma gracinha, Lisibel. Tem a Lisibel e a Lisibelinha. Agora deixa eu apresentar pra vocês os golfos. Esse é o Sgolf, que é super fofinho. A pelúcia e o enchimento são importados. Por isso que tem essa... Ui, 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 todo fofo assim. I love you. São antialérgicos, atóxicos e laváveis. Agora, preste atenção. Quando você procurar, você tem que comprar, você tem que procurar a etiqueta. Para ver se é Maritel. Se não for Maritel, pode franzir a cara, dizer, olha, meu filho, eu não quero ficar empolada, eu não quero que meu bichinho se estrague todo, saia por aí na hora que eu lavar, entendeu? Eu quero o Maritel porque é fofinho, é de verdade, existem muitas imitações, cuidado com as imitações, tem que ser Maritel. Maritel é mais que um presente, né, gente? É uma prova de... love. Segundo lugar... na nossa brincadeira e o primeiro lugar na nossa brincadeira, ok? Então vamos ver quem vai ganhar na